Fala galera do Mundo das Lutas, tudo bem com vocês? Pode soltar o grito, pode comemorar, pode jogar a cadeira pro alto, porque hoje tá liberado, hoje é um dia especial. Dias depois de completar 42 anos de idade, Glover Teixeira se tornou o novo campeão na categoria dos meio pesados na luta principal do UFC 267 que aconteceu em Abu Dhabi. O brasileiro recuperou o título da categoria até 93 quilos pro Brasil depois de mais de uma década. E além do mais, ele se tornou o lutador brasileiro mais velho a conquistar o cinturão do UFC, além do lutador mais velho entre todos da era moderna. Glover começou a luta no feijão com arroz, sem inventar, estudou um pouco a luta em pé, evitou o Polish Power de Blachowicz e com pouco mais de um minuto logo catou as pernas do rival e no chão ele ficou por todo o primeiro assalto. O Blachowicz fez um bom trabalho de travar a guarda, mas nem por isso o Glover ficou passivo. Ele acertou boas cotoveladas por cima do polonês e incomodou agarrando a nuca. No segundo assalto, depois de ter uma tentativa de quedas frustrada, o Glover aceitou a trocação e balançou o Blachowicz com um cruzado que abriu caminho para a vitória. Depois de ser abalado, o Blachowicz começou a andar para trás e o Glover sentiu o cheiro do ouro, foi com tudo pra cima, derrubou, trabalhou a posição e acabou nas costas encaixando o mataleão, que logo fez o Ian bater em desistência aos 3 minutos e 2 segundos do segundo round. Vitória tranquila do brasileiro que acertou sua previsão. Pra quem não lembra, na coletiva de imprensa pré-UFC 267, o Glover já tinha avisado que ele derrubaria o Blachowicz de qualquer jeito, ou com a mão esquerda ou então com seu jogo de derrubadas. Dito e feito, depois de acertar um cruzado de esquerda que abalou o polonês, ele foi pra cima e derrubou, usou seu jogo de quedas pra colocar a luta pro chão e trabalhar a posição por cima que o levou à finalização. Vitória do trabalho duro, bem feito e sem inventar. O Glover tirou o Blachowicz pra nada. E vale lembrar que o Blachowicz é o mesmo cara que derrubou na porrada caras como Corey Anderson e Dominic Reyes e se tornou o único homem a derrotar Israel Adesanya na sua última luta, o único homem a derrotar Israel Adesanya no MMA. E o Glover teve uma postura séria, decidida e imponente. Ele traçou uma estratégia e fez tudo direitinho, sem se abalar em momento nenhum. Não inventou, usou as brechas na hora certa e passou por cima do polonês, uma atuação para encher o coração do brasileiro de orgulho. Ainda no octógono, imediatamente após a conquista do cinturão, Glover Teixeira deu uma entrevista pós-luta para o Daniel Cormier, que curiosamente é outro cara também que conquistou, se tornou um campeão duplo, por exemplo, com uma idade mais avançada. E o Glover, no seu discurso pós-luta, é claro, ele valorizou o seu trabalho, lembrou quanto foi difícil sua caminhada até o topo do esporte e valorizou o fato de ter chegado tão longe, ter alcançado o sucesso, o ouro do UFC, nessa altura da sua carreira, tão longe na idade que ele tem hoje. Foram 20 anos esperando por esse momento, eu não tenho palavras para descrever. Obrigado a todo mundo que torceu por mim. Eu tava falando hoje com o Dana White que ele fez o UFC ser o que é, quebrando as regras. E eu quebrei as regras também, aos 42 anos. E eu vou seguir quebrando as regras, o octógono é a minha casa. No primeiro round ele me segurou bem, Ian é um tremendo campeão. Ele bateu o Adesanya, todo mundo aqui trabalha duro. Ele tem o meu respeito para sempre, eu não sei o que dizer. Eu quero agradecer a Sobralha, a minha família, a minha academia. Todo mundo tá feliz e eu tô voltando para casa com o cinturão. Eu avisei vocês, a promessa foi cumprida, fecha aspas. Até John Jones, que reinou durante anos na categoria dos meio pesados, inclusive foi o cara que venceu o Glover Teixeira na primeira oportunidade que o brasileiro teve pelo cinturão lá em 2014, mandou uma mensagem pro brasileiro após a conquista do título por parte do Glover Teixeira. A mensagem do John Jones foi a seguinte: ei Glover, você é um gangster de verdade, meu amigo, eu tô muito feliz por você, pra cima Brasil. A espera de Glover Teixeira pela chance ao cinturão na categoria dos meio pesados foi grande. Vale lembrar que o Glover já tinha garantido, depois da vitória contra o Marreta, a posição desafiante, mas teve que ver Israel Adesanya furar a fila só para enfrentar o Ian Blachowicz e perder na luta que aconteceu em março. O Glover não pôde fazer nada, então ele teve que sentar, esperar e ter paciência até que fosse chegada a sua hora, assim como chegou nesse sábado. E para um cara já de idade avançada que viu o tempo passar e teve que ficar sentado sem poder fazer nada, vocês imaginam a pressão que estava sobre os ombros do Glover Teixeira, que admitiu antes da luta que essa provavelmente seria a última chance que ele teria de colocar as mãos no cinturão do UFC. E todo esse peso só valoriza a conquista do brasileiro. E é natural, depois de ver um cara que conquistou o cinturão pela primeira vez, falar em descansar, não quer pensar em adversário, não quer pensar no futuro, quer descansar com a família. Só que até nisso o Glover mostrou bravura, diferente da maioria dos lutadores que fazem esse, que tem esse tipo de atitude quando conquistam o cinturão do UFC. Nem por isso, o Glover disse sim, que vai descansar, quer tirar um tempo com a família e tudo mais, mas nem por isso ele se esquivou do seu próximo compromisso. Ele já admitiu, já aceitou que Hiri Prohaska deve ser o seu próximo desafiante, o primeiro desafiante na sua primeira defesa de título na categoria até 93 quilos. Ele já aceitou o confronto contra Hiri Prohaska e inclusive convidou o lutador tcheco a pisar dentro do octógono. Por fim, a cereja do bolo dessa conquista histórica do Glover Teixeira no UFC foi exatamente a sua mensagem passada pós-luta. A última mensagem que o Glover deu no seu discurso pós-luta, pós-título, foi direcionada a todo brasileiro trabalhador que tem o sonho de alcançar alguma coisa um dia na vida. Abre aspas, não desistam dos seus sonhos, não importa o que digam, as pessoas vão falar que você não consegue.
consegue. Não escute essas pessoas, acredite em si e continue andando para frente. Eu tenho muitas inspirações e quero motivar os jovens que ainda estão por vir. Fecha aspas. Agora o Brasil volta a ter 4 cinturões de forma simultânea do UFC. A gente tem Amanda Nunes como campeã dupla, tendo os títulos peso galo e peso pena feminino. A gente tem o Charles do Bronx como rei da categoria dos leves e agora o Glover Teixeira, dono da coroa da categoria dos meio pesados. Então é isso, meus amigos. Salve o nosso vovô, salve o nosso coroa sinistro, salve o Rock Balboa brasileiro e, enfim, campeão do UFC, Glover Teixeira. Mas e aí? Eu quero saber a opinião de vocês. O que vocês acharam da conquista do cinturão por parte do Glover contra o Ian Blachowicz? O que vocês acharam da luta? O que vocês esperam do futuro do Glover como campeão da categoria até 93 quilos? Comenta aí.